pra deixar essa situação aqui, hein? É verdade, mas o senhor é o prefeito. Pior, bora embora daqui antes que apareça algum pobre aqui. Bora. Puta merda, lá vem um corno ali. Se ele vir pra cá, eu vou dar um pau na cara dele. Calma, prefeitinho. Olha quem é o safado que resolveu aparecer por aqui, por Iquaraci. Assessor, liga pro meu advogado que eu vou meter um processo nesse corno aqui que tá me acusando de calúnia. É verdade. Olha, eu só varei aqui nessa rua aqui, ó. Aqui, meu assessor, que não deixa eu mentir. Porque a gente se preocupa com vocês e a gente veio aqui pra olhar a rua. É verdade. Tá vendo como tá a rua aqui, ó, na travessa W2 em Iquaraci aqui, ó? Tá um esgoto isso aqui. Ê, Neroa, isso que você chama de esgoto, eu chamo de geração de emprego. É verdade. Gerar emprego, isso aqui gera doença, rapá. Exatamente, gerando doença, gera emprego. É verdade. Se o pobre não adoecer, como é que vai comprar remédio na farmácia pro dono da farmácia pagar os funcionários dele, hein? Tu é um vagabundo, isso que tu é. Ê, vagabundo é tu, que passa a semana todo dia comendo mortadela pra guardar dinheiro pra ir pro carnaval final de semana. É verdade, respeita meu prefeitinho. É, tão safado. A gente aqui sofre com salário de 1.320, que não dá pra nada. Por dia? E por dia nada, por mês. É, meu assessor, eles são guerreiros. Como é que consegue sobreviver com 1.320 reais por mês? Ai, é verdade. 1.320 reais é muito dinheiro. Vocês gastam demais. Vocês têm que economizar, comer um dia sim, um dia não. Não é não? É verdade. Ladrão, seu ladrão. Dá uma cesta básica pra essa velha aí, calar a boca aí, ó. É verdade, prefeitinho. Ah, eu quero sim uma cesta básica. Você sabia que a felicidade não está em poder, não está em dinheiro. A felicidade está em pequenas coisas. Quais essas pequenas coisas, seu prefeito? Em pequenos jatinhos, em pequenas mansões, em pequenas fortunas. Guarda esse meu dinheiro aqui, quer me roubar, é? Pega lá, meu assessor. Não adianta perseguir quem já nasce iluminada. Se eu votasse aqui em Belém, eu votaria pra ti. O quê? Eu moro aqui em Belém, mas eu voto em Ananindeua. Cancela a cesta básica, essa velha doida aí, bora embora. Olha ela aí de novo, pra enganar. É, vai-te embora mesmo, vagabunda. Ano que vem eu não vou votar em ti. Pra enganar você.